horas depois. A outra saiu, levou meu celular, que praticamente eu nem vi que tava na mão dela, mas ela acabou levando. Eu fui e ainda tive a bondade de levar um pouquinho de conteúdo. Passar e falar assim, olha gente, como a minha filha, o que minha filha estava fazendo na rua, olha que legal, entendeu? Fui levar um pouquinho de conteúdo pra ela. Ela hoje tá toda. E parece que não vai tirar a bolsa não, tu vai sair ainda? Não. Vai dar rolê ainda? Não. Que é do jeito que chegou da rua. É porque eu quase não saio, quando eu saio eu fico bonita, arrumada e dá preguiça de tirar. Aí não passou nem um batom, tem que comprar um batom. De máscara. Mas passa um batom, aqueles que fica, sabe? Que não sai, sei, não transfere, entendeu? Tem que comprar um bonitão aí. Vai comprar que nem o que a mamãe usa, bem vermelhão. Gosta mais não, é? Não sei, acho que é muito chamativo. Oh. Uma coisa mais neutra. Mas de mim, fala a verdade, fica bonito ou feio? Mas acho que fica um pouco estranho. Quando eu ponho algo neutro, não fica legal, né, do batom. Enfim, né? É a vida, né? Cada um combina com um tipo de, né, de coisa, né, filha? Ela trouxe, ó, gente, a carajé. O Jamin já tá comendo, o outro já vem. E tá aqui, ó, menina. Tá aqui. O outro já veio, ó. Atrás do quê? Do suquinho. Do suquinho. Que já tá comendo o que lá, o quê, Bê? Carajé. Vamos encerrar a noite assim hoje, hein? Uhum. É? Então vamos encerrar, pessoal, a noite hoje comendo uma carajézinho. Deixa eu abrir a porta aqui para mostrar para vocês. E olha a Lili, Lili aí do canal Casa da Lili, a Lili que mora na Espanha. Vou deixar linkada aí, gente, na descrição o canal dela. Vão lá conhecer o canal dela, é maravilhoso. Ela comentou esse dia no meu vídeo, né? Nossa, amiga, como aí chove bastante. É, realmente, tem chovido bastante aqui. E quase todos os meus vlogs realmente eu mostro, né? Até a hora que tá aquele sol maravilhoso, de repente chove. Agora mesmo são 8h45 e tá assim um tempo bem chuvoso. Fui ali com a Mainha, não deu certo. A gente foi ali ver o negócio da série dela, a gente chegou. O povo tava em reunião na prefeitura, a Mainha tá aqui agora preparando o almoço. E olha quem tá aqui no meu colo chorando. Já tira esse pano da boca, menino. Já fiz de tudo pra parar de chorar. A mãe foi ali fazer um cartão do SUS dele e ele tá aqui. É chorando, não fica com ninguém. Aí a mãe foi rapidinho e ele tá aqui, ó. Tá escutando, né, Miguel? Miguel, que bocão, Miguel. Já coloquei música, que ele gosta de internacional, mas não quis meia. Tá aqui escutando, né, Miguel? Bora pra aqui, que aqui tá mais fresquinho. Tá escuro, gente, por causa do flash, pra não tá batendo no olho dele. O Miguel tá passeando. O Miguel tá passeando. E eu não sei mais que música inventar, porque o Miguel tá passeando. Fala aí, Miguel. Só tio não sabe nem cantar música. O Miguel tá passeando. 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 2000 anos depois. Miguel tá dormindo, o Miguel tá dormindo, o Miguel tá dormindo.
O Miguel vai dormir. Minha coluna já não aguentava mais, Miguel. Fica aí um pouquinho, Miguel. Oh, meu Deus, ô luta. Sua mãe já tá chegando, menino. E já se vão mais de 1 hora de relógio. E nada, né, Miguel? Bom dia, pessoal. O tempo tá assim devagarzinho abrindo. Choveu a noite toda. Hoje é terça-feira. Benjamin, como só tem uma farda, gente. Aí ele tem também uma camisa branca. Então a farda dele tá ali. Eu acabei de enxergar. Quando é só uma fardinha só mesmo dele de Cristo, eu enxergo na mão. Aí agora já tô ali no enxago para poder estender. Porque eu vou ter que acompanhar hoje de manhã de novo, né? Ontem não deu certo. Espero que hoje dê certo. 2.000 anos depois. A Vera tá aqui reclamando que a outra foi levar safadão. E aí, tá melhor da dengue? Eu tô, vem cá ver. Oxi! Ops, que a mina tava. Ah, é um short ali, de perna. É um short. Sa Quem foi pro médico, minha filha? Quem foi pro médico? Deixou pra mim? Deixou pra mim o pão? Quem foi pro médico, mas mamãe? Safadão, moleque! E quem é um safadão? Fala aí pro povo. Fala alto. Meu gato. Seu gato? Você tá melhor da dengue? Não Ah, tá, não? faz pra mim, escola em banca de merda de Diz ela cantar, não. Hoje, graças a Deus, deu certo. A gente tá aqui agora, ó, indo. Amanhã vai na farmácia comprar o remédio pra safadão. E eu vou decidir se eu vou, espero logo aqui pra poder ir buscar, pegar Benjamin, ou se eu vou logo de manhã, porque não tem nada pronto hoje em casa. Olha lá ela lá, ó. Vai ali, ó, com a sobrinha dela aberta. E, engraçado, nesse passeio aqui nem sol tá batendo, né? E ela tá com a sobrinha aberta aqui, né? Vamos andar aqui. Thank you.
pessoal, acabei de chegar aqui em casa, são 1h40, fui ali no posto ver se Benjamin ia poder passar pelo dentista. Eu sabia que não ia, né? É, ele ainda tá um pouquinho gripadinho, então eu sei que esse tipo de consulta acaba assim quem tá gripado não sendo consultado. É, então vou dar uma ajeitada aqui, a gente acabou de almoçar. É, eu, meu esposo, Benjamin já tinha almoçado, mas repetiu. Aí eu vou lavar esses pratos aqui. É, dá uma limpada aqui na mesa, só, graças a Deus, não tá essa bagunçada, né? Só tá aqui os pratos mesmo, mas pelo menos tá no lugar que tem que estar, né? E vou limpar esse fogão, ó, porque desde ontem que eu não limpo. Ontem, eu não sei se foi eu. Ah, foi eu. Eu tava fervendo um rachinho de leite e acabou derramando aqui, ó, na hora que subiu. Então não deu. E de noite eu tava com muita dor de cabeça, acabei não limpando. E que se ela foi também fazer um trabalho da escola. Então vamos pôr a mão na massa que eu já volto aqui agora, neste instante, com vocês. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well. Don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters. Tá escuro, mostrar pra vocês o resultado da minha cozinha. Limpeza mesmo, gente, organização do dia a dia. Por isso que eu nem mostrei pra vocês eu lavando prato nem nada hoje, né? Na terça-feira, porque é coisa mesmo de rotina. Só tô mostrando o resultado aí, ela como está, né? Tá ainda meio molhada? Tá, porque eu já estou saindo, vou ali no mercado rapidinho. E aí eu fiquei com medo de ir na volta já tá aqui, Kissela, Benjamin, marido, aquele zoadeiro e acabar eu não gravando. E antes também de que alguém ligue um sonzinho, porque agora que o pessoal tá direto ligando o som, aí eu não consigo falar nos vídeos. Agora eu vou comprar um sonho aqui pra lanchar, né, Benjamin? Comprou logo cedo, nem me deu. Vou sonhar, gente. Olha como é o sonho daqui, ó. Eu acho que em alguns lugares chama por outro nome, que eu vi as meninas esse dia falando, ó. Um sonho. Vou comer um e o outro vou deixar por aqui, sei lá. Obrigada. Ó a outra lá querendo aparecer hoje, ó. Luana. Ela é Luana, gente. Amiguinha de Benjamin, vizinha. Tchau. Já coloquei o meu sonho ali na vasilha de Kissela. Aí antes de comer, eu vou terminar logo aqui de gravar, né? É, a organização da sala ficou assim, aquele controle tá ali, gente, que eu já vou sentar. É, ali, ó, tava um outro lençol. Porque como eu não tenho manta, né, pra sofá, eu coloco o lençol que a gente não usa mais na cama. Aí Benjamin melou na hora do almoço. Melou. Aí eu lembrei que eu tinha essa mantinha aqui indiana. É tipo um... Gente, tipo aquele negócio que... Tipo um lenço, sabe? Indiano. Aquelas coisas que você faz, manta, alguma coisa assim, indiana. Pois eu tinha uma aí que eu até achava que ela era saída de praia, mas não é não. Aí eu acabei colocando ali pra dar um charmezinho, né? Dar uma diferenciada essa semana aqui na sala. Então assim ficou a organização. Tá limpinho o chão. Gratidão, senhor. Eu já ia esquecendo, pessoal, de mostrar pra vocês... É, vou mostrar logo, porque aqui ela já até abriu aqui, que ela vai arrumar ali na gaveta do guarda-roupa, né, na parte dela. Ela aqui se ela estudou em um colégio estadual, pra quem não sabe, a maioria que me acompanha sabe disso, né, ela estudou em um colégio estadual, tá no, cursando o segundo ano do segundo grau. E lá na escola onde ela estuda, deu, eu não sei, eu creio que tenha sido em todas as escolas estaduais da Bahia, né, ou do Brasil, não sei, enfim... Aqui, pelo menos da minha cidade, né, da cidade de Itajuípe, deu este pacote aqui, ó, gente, que veio lacradinho, que ela já abriu com absorvente. Então, vou virar aqui pra vocês ver que marca foi e quantos pacotinhos, ó, veio. Veio, ó, 5. E a gente já costuma já usar dessa marca aqui, da Clean Off. Ele é bom. Assim, agora, pra quem vem forte, né, eu, às vezes, quando tá forte, eu não aconselho, não, porque às vezes ele passa. Mas ele serve muito bem, viu, gente? Então veio 5 pacotinhos, né? Que bom, né? Então, já pensou que, sei lá, entregasse todo mês um pacotinho desse seria ótimo, né, gente? Uma grande ajuda. Tomara que repita aí essas entregas nas escolas. Deixa nos comentários se na escola aí da sua filha, que estuda em colégio público, recebeu algum pacote aí
com absolvente. Pessoal, eu vou encerrar o vlog de hoje por aqui. Que Deus continue assim abençoando grandemente cada um de vocês. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo.